Sabe de uma coisa? Não se arrependa de ser essa pessoa incrível. Eu sei você já foi decepcionado, já foi frustrado, as pessoas já mentiram, já enganaram, não é? Eu sei você teria todos os motivos do mundo para se tornar uma pessoa má, de tanto que você já sofreu com pessoas, não é? Sabe o que é mais difícil? É entender que você sempre fez o bem e por que receber. Muitas das vezes crueldade, muitas das vezes engano. Sabe por quê? O passar do tempo, tudo isso vai te ensinar a não ser mal. E sim te ensinar que as pessoas, elas são falhas. E muitas das vezes você até quis mudar. Mas você viu que não vale a pena. E que a forma que você é, é maravilhoso, é necessário que as pessoas enxerguem em você o amor e não a vingança. É necessário que as pessoas vejam em você a esperança de pessoas boas, sabe? Você é uma pessoa extraordinária, portanto o que já passou e viveu, você teria todos os motivos do mundo para ter mudado. Mas você escolheu ser incrível, você escolheu fazer o bem, você escolheu levar o amor. E tudo isso não é em vão. Não será em vão. Eu sei que com o tempo você amadureceu e tudo isso te blindou da maldade das pessoas. E você hoje consegue ter discernimento de quando se aproximam de você por que você pode proporcionar ou pelo que você é. Saiba de uma coisa: a pessoa que tiver a oportunidade de ter você por perto é um privilegiado.